Veldig spennende. Ja. Ja. Og det var en veldig fin introduksjon å spille sammen her på lørdag. Sånn, for å bli kjent musikalsk, ikke minst. Está a ser engraçado porque é quase tipo, eu só não faço batida, eu faço também quase o estilo, quase um bocadinho o estilo dele, portanto está a ser um bocadinho. Intenso, spannende, veldig bratt læringskurve. Det var mye å ta inn fra eksperten din, som forklarte hvordan det er. Estou a gostar muito, está a ser muito interessante descobrir novas cenas, isto em 3D também é uma cena nova para mim. E eu, mas está a ser divertido, está a ser uma cena nova para mim. Estou a trabalhar com o melhor. Det er jo dette med bevegelser i musikken, altså det dansbare elementet er til stede. Foi um bocadinho estranho porque lá está, tipo, nós temos o groove quase assim igual, opa, parecidos. Yeah, yeah. Ah, e é por isso que está a mover, tipo, acho que está a correr bem. Eu acho que o Bior também está a gostar.